Bom, gente, aqui tem a nossa fogueira. Ô, cutuca lá, cutuca lá. Cutuca. Essa fogueira tá zica, né, mano? O pessoal tá tudo animado. Esse calor do inferno. Mano, deixa eu jogar essa garrafinha. Ai, que vontade. A garrafinha foi. Puta, mano. Eu falei, mano. Não sabia que tem gente que vai jogar bagulho. Tá vendo ali, ó? Tá, filha, você viu? Vamos procurar alguma coisa aqui legal pra jogar. Nossa, que zica. Nossa. Vou prender com bastante pressão, velho. Joga com tampa. Calma com tampa. Vou jogar com tampa. Não, isso aí não. Isso aí tá com gasolina. Não, não. Vai ser legal, vai ser legal, vai ser legal. Já tá com gasolina, caralho. Ah! Ah, você é burro. Não tá com gasolina. A tampa pega. Ali, tá com gasolina, pô. Tá com gasolina, João. Vai, João. Você é louco. Que louco. Nossa, que zica. Foda, mano. Essa foto da tampa pega. Eu... Joga a pedra na história, joga. Cuidado, agora sai de perto. Ai. O peixe chegou chegando. Ali. Não tem mais nada pra fazer.